quem cai na treta junto da gente são os nossos membros do Stormbringer. Então, antes de começarmos as tretividades, vamos ao Hall da Fama. Começando pelos nossos capitães. Adelson Barros, Michel Martins, Samuel Almeida, Arthur Garcia, Dr. Matheus Góes, Júlio César Robetti e Vinícius Matos, nosso querido Bjorn. Continuando, vamos aos nossos tenentes. Alisson, Matheus Santos, Hector Domingues, Lord Imperius, Dark Wolf Silence, Carlos Eduardo Covre, Eduardo Soares Betim, Semi Franco e Mestre Gnum, o nosso Great Dusk. Seguindo em frente, vamos aos nossos sargentos. DC's Channel, Flávio Lopes, Bruno Melo, Luan Martins, Vozes, Maximus D. Felix, André, Der Malpa, Mimini Cássio, a primeira dama de Warhammer no Brasil, Daniel Prates, Jeff Seeker, Lynn Hexin, Nalidan, Alferius, Strider of West, Zuleide Nicásio, Fábio Januário, Luiz C., Rodrigo Moura, Delta Snake, Bruno Camargo Leite, Adriano Bianchini, Diego Holanda, Bruno Vitoretti, Bruno Arcelino, Alisson Bispo, Bruno Canassa, Gabriel Bevilacqua, Lou Wongrave, Infinity Galaxy, Apoteose, Apolo Chitos, Valefor, Guilherme Albanês, Lucid Acid, Ítalo Rodrigo, Jonas Silva, Mr. Agnus, Rodrigo Campos, Delmans, Gerson Hoffman, Flipper Gamer 4. E agora é hora dos nossos Battle Brothers. Pedro Henrique da Costa Melo, Ocus Pocus, Jovic27, Jacimar Fonseca da Silva, Config EXE, Pablo Eduardo, NC, Zu Almeida, Teuzinho, Paranoide, Lucas Grove, Lucas Rodrigues, SWAT, Isaac Ramos, Rafael Guedes, Edi Santos, Lucas Terrada, Luiz Cláudio Magalhães, Curiosidades Verdes, Thiago Nasser, Adriano Wischaber, Fernando Lucas Souza, Sebastião Sonac, Lucas Fracássio, Marcelo, Gabriel M. Pedrosso, Geraldo Schulz Domiciano, Lucas Leonardo, It's Black Mamba, Mim Fisto, Felipe Castelo Branco, Lucas Marques, Matheus Cabalheiro, Thiago Karatsai, Thiago Lombaldo, Cardoso Lira, Márcio Gomes, José Franklin, Rubens Miranda, Majesty Fassal, Jurandir Damásio, Lucas Anco Bianco e ele, né? Toby. O Império só está de pé por causa do esforço extremo de vocês. Agora, tá afim de ajudar o canal a produzir cada vez mais conteúdo de qualidade? Entrar no grupo do WhatsApp mais da hora desse lado do Warp, ser um dos primeiros a receber todas as novidades do canal, assistir os vídeos 24 horas antes deles serem lançados e até a possibilidade de aparecer ao vivo comigo e com o Ruivo? Considere se tornar membro dos Stormbringers. Não somente você salva a humanidade, você ajuda esse canal a espalhar a palavra de Warhammer pelo Brasil inteiro. Agora vamos voltar para o episódio. Olá, pessoas lindas, tudo bem com vocês? Ô, Ruivão, muito obrigado por perguntar. Eu tô muito bem, obrigado. E você, como é que tá? Na verdade, como estão todos vocês? Sejam bem-vindos de volta ao canal, seu senhor fitão Jason Gunner. E vocês estão de volta, finalmente, ao Caindo na Treta Space Hulk Deathwing. Vamos voltar ao Oletros. Oh, vídeo errado. Tá, esse é o outro. Bora lá, Ruivão. Sejam bem-vindos para, finalmente, o terceiro episódio. Eu já ia falar o nome de outra série, opa. Para o terceiro episódio do Caindo na Treta, Boltgun. Onde hoje estou aqui com o meu cosplayzinho de Ruivo Catachânio, porque o que não vai faltar hoje é treta. Então, sem mais delongas, vamos continuar. Bastião Venerado. Faz tempo que eu não jogo, então... Faz tempo que eu não jogo, então posso estar um pouco... Save errado. É esse aqui. Olha a data. Sua câmera tá na frente da data, Ruivão. E esse frame aí, esse frame que não tá tudo na tela, hein, Ruivão? Puta que... É esse aqui. Ok. Gente, não ataque meus frames. Você não pode fazer isso.
Não, não pode. Eu ataco quem eu quiser, Ferrute. Hoje é o Frame, amanhã é o seu bumbum. Alguém disse... bumbum? Olé. Oh, oh. Nem aqueci. Vamos que vamos. Ah, que saudade que eu senti de jogar esse jogo. Tá com saudade também? Dá um abraço. Um abraço. Não, não! Ah, que abraço. Olha minhas costas. Me chama a ambulância aí, cara. Me chama a ambulância. Ai. Tem. Ó, a mira melhorou. Opa. Ó, 12. Ah. Fiquei preso na caixa. Até aqui a caixa me prende. Opa! Lembra que eu falei? O Machine Spirit, o bônus de Machine Spirit é muito, muito melhor na Shotgun. Vamos dar um salto, preparar pra dar o salto. É, vem cá. É um toggle. Ah. Tá, daqui deve ser mais fácil. Ah. Vai ser um desses. Eu tô fazendo isso no modo mais difícil? Provavelmente tô, mas vamos lá. Já tô aqui. Aê! Perfeito. Opa! Aê, pegou eles. Vamos lá. Tamo indo bem. Quase não levamos dano. Ah, lembrando, pra cada morte que eu tiver aqui, 10 flexões. Sim, eu vou filmar pra vocês, não se preocupa não. E não, eu não vou mentir. Não tenho por que mentir pra vocês. Nem pra ninguém. Não minta pras pessoas. Ai! Senão você vira um herege. Não minta pras pessoas, senão olha o resultado. Ah, eu vim daqui. Pronto. Tô só o Zoro agora. Se o Zoro fosse um Space... Não, tu não. Sai! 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 Não. Ah, bom, pensei. Ih! Opa! Quer crack? Ah, adorou crack. Vamos lá. Ok. Limpo. Passar por aqui, spawnou. Terminator. Pronto, foi. É assim que se lida com o Terminator. De longe. Não? Ah tá, você queria reviver. Os aspirantes a campeão têm chance de reviver como campeões do caos. Então, tenha certeza de que eles vão morrer quando matar eles. Ó, ele morreu. Ok, limpo. Ah, era o que a gente... que eu tinha parado no outro save. Vamos lá. Pei! Ai! Pei! Alô? Oi? Ok. Peguei a armadura. Sim? Ah tá, acabou. Ah, pensei que era um Marine. Pronto, show. Eita, pudiu tudo. Olha, deliciosa. Vocês sabem, né? Esse jogo te dá muita munição, muito recurso e vida, vem coisa.
Areninha circular deliciosa, vamos. Nossa, eu perdi um tesouro. Não. Pronto. Olé. Oh, no. Sai. A raia jato do cão. Dei. Ok. Não. Pra esse não. Ufa. Ai. Ok. Devagar e com calma. Errou! O cara tá parado! Como eu erro? Deus... Não! Santo Imperador! Pronto. Agora morreu. Vocês podem... Ah, não vou morrer logo agora, não. Não vou. Ah... Peguei vocês. Mas que cacete. Botão errado. Calma, tudo certo. Tudo bem. Tranquilo. Tá tudo bem. Ó, nem tem música direito mais. Nem tem inimigo direito. Bolinha. Cadê você? Ué, tu subiu? Ué. Oi. Tá. Mas é claro que não vai acabar ainda, né? É claro... ok. Tô de boa. Não tô de boa. Não. Encurralar é sacanagem. Ó, foi bonita essa. Santo Imperador, chega. Não fiquem parados. Você tá parado agora? Não fique parado. Exaltado. Tá, do outro lado. Vai, ok, foi. Limpou. Ai, não limpou. Up. Quem diria? Ah, tipo...
A cara não. Estraga o velório. Vai só pra 200, não vale muito a pena. Ou vai só pra 200? Vai só pra 200. Abra um portão! Boing. Não, não, vamos lá. Foi um. Estou te vendo. Aí longe, estou te vendo, estou te vendo. Não se acane. Te abicora, vamos. Hã? Tome. Tome. Hã? Tome. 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 Abraço. Tei, tei, tei. Tei, tei. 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 Exaltado. Ainda bem que isso não explode na minha mão. Oh, oh. A te ferrar. Oh. Poxa. De onde? Mas... Caraca, de lá. Olá, Marilene. A noite. Tainha. Vinho. Sim, esse meme é velho. Eu sei. Esse pijama é M24, sugestão. Procure recursos. Ah, obrigado. Não é como se eu não tivesse percebido que a minha munição tá baixa. Domine. Domini. Dominique? Peguei a chave. Sei não, hein? Eu não tô louco. Eu não tô louco. Oh, não. Ai. É, não dá. Ou dá, mas eu não vou perguntar. Heavy stubber. Ai. Lá fui eu. Não, não, sai! Não revive, não revive. Mas vocês também, hein? Oh, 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 oh! Não. Mas, olho safado, pelas costas. Ah, tá. Space Marine Kit. Com licença. Obrigado. Ah! Rosa, onde? Tu quer me matar? Ah, vai tomar! Acho que foram todos.
Deus, quase mexi nas calças. Ai. Ah, uma dica. Se os horrores rosa explodirem, eles não spawnam, como vocês acabaram de ver. Eles não spawnam horrores azuis. Ok. Assassin's Creed. Ah, descaso completo. É, não rola. Tá, não rola. Pera. Ah, droga. Terraço. Mais em cima? Ah, nossa, tá bem. Como você tá tentando me sabotar? Depende de como você me tratar, Felix. Brinca comigo pra você ver. Não, tu falou, vocês viram. Vocês viram. Só fala mais não. Tu falou que o objetivo era no terraço. E daí? Eu peguei a chave no terraço. E tu falou que o objetivo. Não. Volta aqui. Tu falou que. Eu mudei de ideia. Rapaz, você tá gordo. Quanto mais você tá melhor. Enfim, tu falou que. Vambora, Felix. Tá. Não me mata. Pra que lado? Aqui? Aqui. Bate e sai correndo mesmo. Hop. Ai. Tá, mata todos os arbores azuis primeiro. Ok, acho que foram todos. Por enquanto. Porra rosa. Não! Sai! Ei. Sai daqui. Tô me segurando. Ah, isso é tão bom. Momento de dislexia. Olha a droga, boneca errada. Opa, botão errado. Pronto, agora além do momento TDAH, é o momento de dislexia. Opa! Ué, esse tiro acho que é pedir quem? Opa. Ok. Ei, granada! Nope. Ah, te fuder. Tô enfrentando o Terminator, o cara vai vir com uma autogun pra cima de mim. Tu mesmo. Ah, deve todo todo. Aqui na tua cara. Voltinha, dá volta, confundiu o inimigo. E eu mais uma. Mais uma, meu Deus. Spawn. Não, vocês não. Ah, tentou. Só agora presta atenção. Exterminador do caos. Ele extermina o caos ou ele trabalha pro caos?
essa terceirização dessa tradução, hein? Heresia. Continua aí, Felt. Ok. Ok. Aff. Maqui... Ah! Não, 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 não. Eu preciso disso. Não, não. Ok. Óbvio. Campeão assim de... Campeão escolhido. Não, não! Pronto. Égua. Pronto. Acabou? Acabou? Acabou! Nossa, encontrei quase nada. Ok. Vamos pra próxima. Apertar a bandana? Vamos lá, ok? Ah, não. Tá, vamos lá. Meus frames de novo. Opa. Ok, obrigado. Sério, vocês não estão ouvindo nada do que tá acontecendo aqui? Nada? Vocês não estão ouvindo isso? Eles ouviram sim. Só decidiram ignorar. Tá, preciso achar a chave. Eu não lembro dessa missão. Eu lembro de algumas coisas dessa missão, mas eu não lembro de tudo da missão. Então... Ah, ok. Faz sentido, eu acho. Agora eu me encurralei, muito bom. Obrigado, baú explosivo. O que sem dizer, incomodos? Ninguém gosta dos Ultramarines. Ok. Calma lá, quer ver no que isso vai dar. Pra ver nada. Tá correndo por onde? Flamer. Ok. Ah, seu... Ah, ele caiu. Não, cair nos buracos não conta como uma morte. Tu só perde vida. Ah, deixa eu só limpar antes. Porque no momento que eu pegar essa chave, vai spawnar inimigo. Ah, não spawnou. Ok. Mas vocês são ótimos, né?
Tá bem. Vamos começar a limpa. Tem um bichinho. Bichinho? B.O.V. Você mora na Amazônia. Ah! Égua não, na moral. Bolskan, tu podia ter um mapa. Opa! Spawnou coisa grande. Um cara. Todo esse drama por um cara. E agora, hein? Not so tough now, are ya? Ai! Perdi muito descaso nisso. Achei todo mundo que faltava, muito bom. Sai. Ah, eu não ligo, eu não ligo, eu não ligo! Pô, pouco. Por muito, muito pouco. Mortarion, é você? Ajoelhe-se perante a Nurgle. Mortarion. Eu vou te matar. Mortarion. Por que você... Tá. É uma mariposinha. Mariposa não. Mas você Primarca é demoníaco. Sou filho do imperador, rapaz. Respeita. Ah, pronto. Foi uma chave. Oh, não. Calma, pera lá. Vamos conversar. Ai! Vamos conversar, cara, qual é? Eu sei que você consegue ainda formar pensamentos racionais e competentes, não é mesmo? Me conta. Tá, eu vou levar isso como um mal. Não. Não. Ok. Tem um Terminator lá em cima. Tem outro. Não. Merda. Oh, não. Ai. Não vai ser agora. Essa dívida, né?
Vai ser uma noite divertidíssima. Tá. Sem garotinha. Lock in. Vem. Ai, que delícia. Limpo. Muito recurso. Ai, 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 ai. Tá pesando? Tá pesando no quê? Oh, no. Ai. Ah, vai começar. Olha, já aviso. Isso pode atacar a dor de cabeça de alguém. Pode muito. Estranho. Nesse local em específico o FPS cai. Exaltado. Ah! Mortário, é você. Não. O imperador não vai te salvar de mim, não, é tia da Amazônia. Ok, relaxa. Ah não. Ah não. Ah não. Calma. Relaxa. Ah, isso aí, matado. Campeão do caos! O quê? Não. Uh-uh. Calma, tem um aqui. Aqui em cima. Isso. Ok. Relaxa. Relaxa. Ai! É. Okay. Um por um. De um por um. Tá. Pronto. Aparentemente, se trucidar o corpo do campeão, ele não volta. O que é muito bom. Falta muita coisa nessa fase. Pegar os horrores azul que se der. Ok. Aff. Um segundo errado.
Aff. Cadê o dano em área? Opa. Ok. Esquivo. Ok. Ok, tá tranquilo. Bem mais tranquilo. Cadê vocês? Nasceu mais gente. Quem nasceu? Mais um exaltado. O que fazer? Sai, mortório! Por que tu tá ajudando o Magnus? Nem é tua parte nesse jogo ainda. Chave. Vamos lá. Põe. Pra ver nada. Ok. Urubu do Pix! Tem que tomar muito cuidado com ele. Ele, por algum motivo, se te vê causar dano... Aí tu longe dele, ele causa dano. Tu perto dele, ele causa dano. É uma coisa. Nossa, ele... Mortário! Olha o cara, mano. As ideias do cara. Ué, cadê o Terminator? Nossa, pouquíssima vida já. Que mexeu aqui de baixo? Ah! Desgraça. Ah!
faz isso comigo, não. Não faz isso comigo. Eu tenho que matar o urubu do Pix. Passos. Ai. Tá. Calma. Calma. Vou mentir não, Ferrugem. Sei que você tá passando sufoco aí, mas essa trilha sonora aí tá fazendo balançar o crânio. Muito bom. Muito bom. Tudo bem, tá tudo bem. Tem vida ainda. Tem vida e munição, tudo que tu precisa. Tu só precisa de vida e munição. Dá pra atingir as asas dele. Matar lá o Terminator. Ah, não. E mesmo assim você fez? É. Burro pra caralho. Merece morrer mesmo. Se lascou. Morre. Chega mais perto. Vai te fuder. Ele tá aqui. Em cima de mim? Não sei. Em algum lugar. Em cima de mim. É, ele tava em cima de mim. Ai, ó, ó, ele olha pra ti e leva dano. Ah, não. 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 Tá. Tem munição. Vai ser assim então. O Terminator. Acho que se eu matar o Terminator deve spawnar uma nova onda. Então tem que deixar uma quantidade saudável de inimigos vivos. Ai, ai, não, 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 não. Você já tá de sacanagem com a minha cara, é ferrugem de novo. Não, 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 puta não, não, que pariu. Ai! Ai, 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 ai. Isso não é ideia, cara. Da TP, tempo que me regenero. Cadê? Ai, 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 ai.
Eu disse! Eu disse que ia spawnar. Eu disse que ia spawnar. Tá. Não fez mais que obrigação. Deixa ele vir atrás de mim. Ok, vou deixar esse vociferador vivo. Porque os inimigos não spawnam de acordo com a vida do boss. Spawnam de acordo com os inimigos que morrem ou não. Quase a metade já. Tá ótimo. Outro ferrugem. Quase metade da vida já. Ok. Peguei o esquema. Peguei o esquema. Saquei. Peguei o esquema. Opa. Acabou a munição. Vou pegar mais. Tem mais aqui embaixo. Não é muito mais, mas tem. Vou pegar mais descaso e vida. Pronto, foi muito mais fácil. É só pegar o esquema do jogo. Tô pegando o esquema do jogo, tudo fica mais... Ai, tudo fica mais fácil. Nossa, mano. Na minha cara mesmo, hein? Tá me vendo. Ai, não. Eu matei quem não devia. Agora eu vou tomar no meu rabo, pronto. Tava indo tão bem. Cadê? Ok, calma lá. Esse outro lado. Ah, vai se ferrar. Não. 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 Pega. Pega. Na... Pelo amor de Deus. Não acredito que eu saí vivo. Eu saí vivo. Ah, tá. É um sinal. É um sinal. Matar todos os inimigos não vai ajudar. Esquece o Terminator. Quase lá. Deu TP pro mesmo canto. Que passos são esses? Quase. Muito, muito, muito quase. Aê! Matamos! Matamos o urubu do Pix! Só com uma morte. Égua. Vira as costas pra mim, vira. Só pra ficar esperto. É, dá munição e dá heavy bolter, mas a gente viu, né? É melhor, muito melhor plasma rifle, plasma cannon, plasma gun, treco de plasma. Mano, não tem nada. Ah, entrada oculta revelada. Obrigado, incomodos. Conseguimos. Conseguimos. Ah, não.
Não. Gente, muito obrigado por terem assistido até aqui, por terem assistido mais esse episódio de Caindo na Treta aqui no canal Jason Gunner. Mas esse nível eu não vou fazer agora, eu vou deixar pro próximo episódio, mas não se preocupem, não vai demorar tanto pra sair quanto demorou esse episódio aqui. Não se preocupem, vai estar na mão de vocês antes que vocês percebam. Vamos terminar Boltgun rapidinho. Vamos terminar Boltgun rapidinho, que a gente tem muito outro jogo de 40k pra ir pra cima. E o vídeo é esse, se vocês gostaram, curtem, compartilhem. Deixe seus comentários falando se vocês gostaram de alguma coisa, se não gostaram, se queriam que eu tivesse feito mais flexão, tivesse morrido mais, se quisesse que eu nubasse mais pra me ver sofrer mais, porque eu sei que vocês são sádicos assim. Deixe seus comentários, compartilhe com seus amigos, se inscreva no canal caso não sejam inscritos, e se quiser nos ajudar ainda mais, considere se tornar um membro do canal para entrar pro programa dos Stormbringers, tendo acesso a vídeos exclusivos, acesso antecipado a alguns vídeos, a maioria dos vídeos, todos os vídeos na verdade. E acesso também ao nosso grupo do WhatsApp, que a cada dia fica melhor, fica mais divertido, com mais gente unida lá. Muito obrigado a todos e até a próxima. Lembre-se bem, o Imperador protege.